Sejam bem-vindos para mais uma jornada da Forten Game Ring LPL. Estamos no Summer Split, é a última jornada da primeira volta. Eu sou o Cláudio Guerreiro Nunes, comigo tenho hoje António Lisboa, Fintinhas também é conhecido, Mr. Dribbles para os amigos, e eu estou entusiasmado para o dia de hoje. Eu estou entusiasmado também, guerreiro. É dia de São João, dia em que acaba então a primeira volta deste Summer Split. No final do dia de hoje já vamos ter visto todos os confrontos possíveis, portanto, para uma volta então entre todas as equipas. Para começar, temos então o jogo do Zupé contra a equipa da Hexagon. Um jogo que nós já tivemos a oportunidade de antever. À partida, o favoritismo está claro do lado da equipa da Hexagon. Vêm numa streak muito boa. Do lado do Zupé ainda não ganharam um jogo. No entanto, eles são uma equipa que de facto, em termos de draft, tem surpreendido. E se à partida nós dizíamos que esta equipa do Zupé, eu lembro-me de ver, por exemplo, aquele preview, não é preview, era um predict do Time Lord Asiada a dizer que esta era uma equipa da terceira divisão, eles já assustaram algumas equipas. Já não há o feeling que esta equipa do Zupé é de facto uma equipa da terceira divisão. Não parece há o feeling que eles já não são inofensivas. É, eles parecem que este jogo vai haver upsets que esta equipa do Zupé, ou vão haver upsets que esta equipa do Zupé vai conseguir trazer. E pode ser hoje. A equipa dos Hexagon tem que ter cuidado, na minha opinião, particularmente neste draft. Vamos ver, até porque o draft agora começa no 9.12, o Patch, portanto vai possivelmente haver aqui uma dinâmica nova das últimas duas semanas, portanto as últimas seis jornadas foram todas no mesmo Patch, agora vai ter um Patch onde houve algumas alterações, a Karma parece bastante forte. Vamos ver só daqui a tabela classificativa, onde vemos a equipa da Ford Win em primeiro lugar com 6 vitórias ainda, sem ceder qualquer jogo. A equipa dos Kick e a Electronic Generation 4-2 são então a equipa a disputar aquele segundo lugar. Depois temos aqui uma luta a 3 no meio da tabela, e é aqueles lugares danados, como nós costumamos dizer. O quarto lugar, o quinto e o sexto lugar, empatados 3 vitórias, 3 derrotas. Sabes, Fintinhas, perfeitamente, tal como eu, que um deles vai a playoffs, um destes lugares, sim, e o outro vai a relegation. Portanto, sabores muito diferentes. Sempre que vem e grow up, são então os últimos dois da tabela, com a equipa de Sempre que vem ainda à procura de se encontrar. Sim, sem dúvida. É uma equipa que, se calhar um pouco à semelhança do Zupé, está numa posição muito difícil ao fim de uma volta inteira, apesar de ter conseguido aquela vitória precisamente sobre o Zupé a semana passada. E não é fácil. Não é fácil para uma equipa tu olhares para aquilo que falta da liga, e ainda faltam 2/3 dos jogos, e ganhares então motivação e teres estofo dentro de ti, dos teus colegas, para continuar a lutar, porque no fundo era como tu estavas a dizer, são ali a partir daquele quinto lugar. O quinto lugar ficas ali um bocado no meio termo, ou seja, a equipa que fica em quinto não vai a playoffs, não desce, mas a partir daquele sexto lugar são lugares inglórios, e é preciso sair desta situação, na minha opinião, o mais rápido possível. Para a equipa do Zupé a missão parece muito, muito complicada. Para a equipa do Shamclan, eu sinto que a vitória da semana passada deu de facto oxigênio, mas é preciso ver como é que eles terminam a semana. E não é fácil para o Sam Clan terminar a semana bem, porque eles jogam com a Ford Win. É verdade, muito difícil esta partida contra a equipa da equipa da Ford Win, por isso reforça aqui a importância da vitória contra a Hexagon. Da vitória contra a Hexagon? Contra o Zupé. Contra o Zupé, exatamente. Sim, sim, sim. E para o Zupé, esse sim, contra a Hexagon agora. Acabar a primeira volta 0-7, eu não vou dizer que não era algo que se calhar estava, que vai contra todas as expectativas, porque acho que não. Nós à partida já sabíamos que a equipa do Zupé é uma equipa que tem necessariamente menos pressão sobre ela do que qualquer outra equipa aqui da LPL. Sem dúvida. Mas ao mesmo tempo, aquilo que eu falava em termos de tu estares motivado e conseguires de facto enfrentar todos esses jogos do calendário com um 0-7 em cima, sabendo que vai ser muito difícil escalar a montanha na classificação da LPL, faz com que estes jogos sejam, este último jogo seja importante, porque é a diferença entre tu perderes uma volta inteira e teres ali o silver lining que os Sam tiveram na semana passada. Sem dúvida. Temos então aqui à espera que apareçam os lineups de ambas as equipas e também o Champions of Act, a partir das hostilidades do dia de hoje. A partida para a equipa da Hexagon, no entanto, este jogo é completamente diferente, porque a equipa da Hexagon vem de uma streak muito, muito positiva, na minha opinião. Não só em termos
de terem ganho os jogos em si, mas também pela maneira como a equipa acabou por jogar. Eu penso que naquelas primeiras três jornadas eu não senti bem a equipa da Hexagon que eu estava à espera, muito sinceramente. Também um bocado por aquilo que era a minha ideia da Hexagon do split passado, que era uma equipa que era muito forte em termos de jogar teamfights, draftava sempre nesse sentido e era onde eles apareciam melhor, mesmo que em termos de pressão das lanes ou early games eles não estivessem tão fortes. Depois, quando começam a haver fights, aparece aqueles 4x4, 4x3 ou mesmo com 5. Eles aí já apareciam muito mais fortes e faziam plays nesse sentido. Esse split completamente diferentes. Mas agora... Com apenas um jogador a ser alterado. Com apenas um jogador a ser alterado, sim. Com apenas um Nuoki então a sair para comandar a entrada, a saída do... Exatamente. Ou seja, saiu o Gotsi e entrou o Nuoki. Bem, temos aqui uma pequena informação. Temos um pequeno problema com um dos jogadores com o client. Portanto, nós vamos ter de fazer aqui uma curta pausa e voltamos já a seguir então com o update. Até já. Above. I still don't know if I am right, but I know that for your love, I'll go to world end tonight.
Estamos de regresso e não com as melhores notícias. Infelizmente, um jogador da equipa da Hexagon teve alguns problemas com o Tournament Realm, com o client, não estando então pronto para poder jogar à hora que devia, resulta num default a favor da equipa dos Grow Up. Portanto, a Hexagon perde assim um jogo não da forma que nós queríamos que as coisas acontecessem. Ninguém gosta de defaults. É menos um jogo. É mau para nós, para as equipas, para os viewers também, para a liga em si. Mas o regulamento tem de ser cumprido e a equipa dos UP vai então vencer o seu primeiro jogo por default. Sim, acaba por ser aqui um bocado underwhelming, não é? Esta maneira então de começar a transmissão. Mas não se preocupem, porque há mais jogos ainda para o dia de hoje. Vamos ter que esperar então apenas mais um bocadinho. Às 9 horas vamos ter o jogo entre os campeões, então, do primeiro split, da primeira e da segunda divisão. For the win, Sam Clan. Até já.